Flávia, você sabe como é que eu descubro o nome dessa música ou uma parte da letra? Eu tô procurando aqui, não acho. E você acha, Pepe? Acharam! Taranana. Banda. Ai, eu não é. Yeah? Banda. Garibanda. Banda. Isso não é inglês. É misturado, é uma ótima. Ah, pera. Tio, eu acho que eu sei. Essa é uma mistura. Aribanda. Calma. Eu postei nos meus stories. Oi, vocês sabem o que eu quero fazer no meu primeiro dia off? Descansar. Eu editei uns vídeos, arrumei o feed do Instagram, do meu Instagram em português e do inglês. Eu tô cansada. Eu quero descansar, colocar minhas ideias em ordem e aí começar a viver amanhã uma nova vida. Mas hoje em específico eu tô com muita vontade de descansar. Não quero pegar trem, não quero ir pra cidade. Eu quero escrever, eu quero colocar pra fora tudo que eu tô sentindo. Ah, escrever sempre me ajuda, sempre bom. E quero ficar quietinha no meu cantinho aqui hoje. É isso que eu quero fazer. E é isso que eu vou fazer. Sabe o que eu senti de fazer? Eu senti de ir lá em janeiro. De janeiro até agora, assistir os meus vídeos mais vistos, assim, e ver tudo que eu passei até agora, porque foram muitas coisas e hoje eu sinto minha vida mudando de verdade, e hoje eu entendo tanta coisa. Então começou aqui, eu quero ver como eu comecei e assistir um por mês e fazer umas anotações sobre a minha vida. Gente, eu já assisti sobre quando eu fiz um ano em Nova York. Meu Deus, como eu passei por tanta coisa. Cara, faz 6 meses que eu faço vlog e eu tô chocada com a minha vida. Aí esse aqui em fevereiro, e eu só vi 2 meses. Eu aprendi onde renovar as minhas forças. Aí eu tô vendo aqui, nossa, eu mostrava muito a loja, né? E como a minha edição mudou também. Como eu olho hoje coisas que eu cortaria porque ficou longo demais. Cara, que engraçado quanta coisa aconteceu. E vocês não sabem que em janeiro eu já tava buscando trabalho, tá? Em janeiro eu já tava tentando sair da loja. Eu só fui sair em julho. Eu tô chocada. Meu Deus! Cara, deve ser a TPM, deve ser o cansaço, deve ser um monte de coisa, mas... eu tô vontade de chorar. Eu sei por quê. Hoje eu sei. Mas eu não posso, porque eu tô na loja. Eu tenho que ir lá atender. Em fevereiro eu já tava. Olha isso. What's wrong? Are you tired? Olha como eu já tava. Are you? Yeah. I'm hungry. And you? I'm hungry, I'm tired. What else? You are beautiful. Thank you so much. Mwah. Are you tired, Nia? Yes. Oh. Hello. Cara, gente, eu tô chocada. Vou mostrando um pouco pra vocês. São 4 horas da tarde. Tá? A retrospectiva. Agora. Que ele ainda está acontecendo, mas que a dor agora ela é menor e que você sabe pra onde levá-la quando ela doer. Quando a saudade apertar, quando muitas vezes você não entender por que que ainda não mudou. Por que que o cenário ainda não mudou, né? Acho que é essa palavra pra mim, cenário. Porque que ainda acontecem coisas, né? Mesmo cenário. Que eu... O cenário mudou, meu amor. Demorou, mas mudou. Gente, eu tô chorando comigo mesma. Porque hoje eu vejo quanta coisa eu passei. Meu Deus, quanta coisa eu passei. E hoje chegou o dia que o cenário mudou. Meu Deus, quanta coisa eu passei. Eu amo essa cena minha do meu sobrinho. Yay! High five, high five! Yay, yay, yay! Ele é muito especial, gente. Isso foi em março.
Olha como ele cresceu. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Era um bebê ainda. Oi, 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 Charlie. Oi, oi, oi. Look at the alligator, Charlie. Gente. Charlie. Oh. Charlie. Só que não, né? Where's the alligator? Huh? Olha o alligator. Desde março me enganando. Car. Yeah, it is a car. Bom, gente, o que que eu quero dizer pra vocês? Ai, que tô falando com a câmera, já. Charlie. Meu cabelinho pequenininho. Primeiro deixa eu abaixar aqui um pouco. Ô, Flavinha! O que que eu quero dizer? Eu quero dizer que eu ainda estou me adaptando, porque é a primeira vez que eu saio de casa, que eu viajo, depois que eu comecei a fazer os vlogs. Então... Ah. Ai, eu te amo, menina. Entendeu? Você é forte, luta. Mas você é maravilhosa, né? Parabéns. A gente tá na nossa te rotina, amo. Quando eu já sei... Gente, o que eu tenho pra falar pra vocês é que não importa onde a gente esteja, porque eu tô aqui num lugar maravilhoso, perfeito, coisa mais linda do mundo. Mas eu ainda carrego incertezas, eu ainda carrego dificuldade financeira. A gente não carrega mais incerteza, Flávia. Em nome de Jesus, isso vai mudar na minha vida. Vai, já mudou. Eu ainda carrego. Não, não tem mais. Mas eu também carrego um Deus sobrenatural. Isso. Que vive e que faz milagres. Isso. E eu creio que ele vai fazer milagres na minha vida. Tá fazendo. Não importa onde você esteja, é o que você carrega que muda a geografia. Ai, você linda. Pode ir pra Charleston, em South Carolina. Mas o que tem dentro de você vai junto. Isso. E a Bíblia fala que nesse momento de Moisés. Meu Deus, a palavra. Olha o que ele fala. Agora não é hora de você orar, é hora de você agir. Que dia que agir, abriu? Ai, Senhor. Você precisa renunciar a coisas que Deus já mandou você renunciar. Olha era. Qual é o problema de muitos de nós? A gente não vive uma nova estação porque a gente está apegado com a estação antiga. Então, ele está falando isso, que orar é o básico. A gente tem que orar porque a gente tem que agir. É, amor, oração. A gente tem que agir. E eu sei que Deus já me pediu coisas que eu não tô agindo. Ah, querida. Por achar que eu não tô pronta. É isso mesmo. Agora eu sei o que quero. Por achar que não é a hora, por achar que ninguém vai comprar nada. É, viu? Agora tô eu aqui, tendo que resolver. Tem que agir, pessoal. O que você não fez em abril. Tem que agir. Partiu. Tá, aí eu agora a gente tem que ir lá e pegar o ar. O dia que o Vivi chegou. Vai levantar e vai cantar. Eu vou fazer uma cena de E aí você já passa o... Já passa o chapéuzinho. É, cadê o boné? A gente tá muito feliz, a gente tá muito fofo, né, menina? A gente tá. Gente, eu canso andar em museu. Eu também, mas eu acho que that was great. Olha o dinossauro. Ai, foi tão legal. É. Muito presente, assim, sabe? Então, conheci muita coisa. Desde o turistão, a gente foi no Empire State, né? Então, nossa, turistão foi até... Foi muito legal ter fechado o dia de hoje, como a gente fechou, né? E eu consegui gente, também cadê? Conhecer Chorou. As estações. Tem até uma rua preferida, já. Você sabe que você vai ter uma família, você sabe, não tenha dúvida disso. Mas a caixa foi aberta e eu preciso limpar tudo aí de dentro. Eu preciso arrumar tudo aí de dentro. O que que eu vou fazer? O que que eu vou fazer? Eu vou viver o processo. Isso mesmo. Eu vou ter calma e deixar Deus limpar cada coisinha que ele tá curando. E tá tudo bem. Eu vou fazer o quê? Eu vou me enfiar em outro relacionamento? Não, não vou. Eu não vou, porque não dá. Porque a caixa tá aberta, tá exposta. É outro rolê. É uma vida maravilhosa.
Eu estava editando até as 11 horas da noite. Estava, mas tem dias que não precisa editar até as 11 da noite. Eu tenho saudade dessa liberdade. Era uma liberdade. Eu trabalhava bastante, mas eu também tinha muitos dias que eu não fazia nada. E quando eu tava de TPM, eu tava no meu período, eu só não ia fazer foto, eu só, ai, vamos fazer outro dia. Ai, gente, era outra vida. Era outra vida, muito diferente. Mas tudo bem. A gente tá tendo agora, Flávia, deixa eu te contar. Aí, de maio, deixa eu te contar. Tem loja e amanhã tem reunião. A gente tá em julho. Vou lavar essa louça, né, gente? Não, peraí, antes de fazer chá, vou lavar essa louça. Flávia, deixa eu te contar aqui de julho. Você tá livre, você conseguiu, você tá livre. E bora pra luta amanhã. Tá? Mas é isso, eu queria compartilhar aqui. É bem diferente. Liberdade de volta. Eu quero essa liberdade de volta. Eu quero essa liberdade de volta, por mais que eu tenha dias que eu vá trabalhar até as 11 da noite. Vou lavar louça. Eu pedi, eu quero essa liberdade. Compartilhar uma coisa com vocês. Cara, o Pedro jogou fora um monte de coisa. Ai, tinha feito entrevista aí. Vou fazer meu pé, minha mão, Junho. Vou fazer a unha, vou ficar bem linda, bem princesa. Ah, era pra encontrar o Jota. Nossa, em junho eu tava... Ah, gente, Olá. Eu tô tentando sair da loja desde janeiro, só pra vocês saberem. Então, gente, fui na entrevista, né? Muito legal, amei. Ai, tô bem feliz, tudo sabia? Tudo no tempo de Deus, Flávia. É no tempo de Deus, não é no nosso. É isso, a gente quer, mas não é na nossa hora. Tinha ovo, ó, a nossa comida, ela dura, eu botei boné porque meu cabelo tá horrível, eu fui no mercado e tá meio que garoando. Aquela compra que a gente fez, dura uma semana. Acabou ovo, acabou fruta, então eu tive que comprar. Comprei ovo, banana, morango, nectarina e leite. E é isso. E aí segunda-feira vai ter que ir no mercado de novo. Bom dia, minha floresta, o ateliê. Ai, gente, que coisa boa. Acordei, tô livre. Fazer café. Olha isso, gente. Olha isso. Ei, gordo. O que você tá fazendo aí, gordo? Você tá com frio, gordo? Você tá com frio, nego? Tá? Tá frio, né? Se tá com frio, ele tava inteirinho lá embaixo. Olá, acabei de tomar um banho maravilhoso. Minha pele, gente. É isso, acontece. Às vezes ela tá cheia de olheira e de mancha vermelha. Mas eu sou linda igual. E meu cabelo tá crescendo também, olha que legal. Eu quero que ele chegue até aqui. Aí eu vim mostrar pra vocês só o que eu passei na minha pele agora, pra hidratar e deixar ela com essa cara de hidratada, né? Então eu só passei o Niacinamida, da Ordinary, e o Serum, da Glosser, que eu amo. São duas coisas que eu não vivo sem, estão acabando, vou ter que adquirir logo logo. O que, que eu quero falar com vocês? Hoje eu acordei, coloquei pra despertar às 5 horas da manhã, mas tava esse tempo, então eu dormi mais um pouquinho. E aí depois eu já fui assistir o culto online da Lagoinha de Alphaville. Olha como eu me distraio. Tem um barco. Não, na verdade aquilo é um navio, Flávia. Tem um navio enorme. Depois eu mostro. E aí fui assistir o culto e foi muito, muito bom. E falava exatamente sobre tudo que eu venho vivendo. E eu quero falar pra vocês. Ele falou muito sobre um avivamento interno. O quanto depende de nós mesmos pra gente subir de nível. Quanto muitas vezes o nosso coração tá doente e por isso as nossas decisões acabam também sendo decisões doentes. E também como o perdão tem a ver com o futuro. O perdão, a gente perdoa os outros, a gente perdoa as situações, a gente perdoa o passado, a gente perdoa para um futuro e não por agora. Porque o perdão, ele abre portas, o perdão, ele libera. Eu recentemente passei por uma situação de perdão com uma amiga que já não era mais amiga. Eu realmente tinha uma mágoa grande e queria apagar aquilo da minha vida. Mas Deus incomodou a ela para que ela me chamasse para a gente conversar e o perdão aconteceu.
Isso faz uma semana. E o que eu senti depois daquele encontro, só eu e ela sabemos escrever. E foi um perdão de ambas as partes. Então, liberar perdão tem a ver com o futuro. Então, não perde tempo. Perdoa quem você precisa perdoar. Conversa com quem você precisa conversar. Não significa que você vai voltar a falar com aquela pessoa, não significa nada disso, mas limpa teu coração, perdoa. Perdoa porque o teu futuro às vezes não tá indo pra frente, porque teu coração tá machucado e as tuas decisões estão vindo de um coração machucado, porque Deus fala que de tudo que tem para guardar neste mundo, guarde o teu coração, que dele vem. Guarda o teu coração e ele tem que estar limpo, guardado. Então não deixa as emoções pra gente. Uau! Olha que lindo! Hoje eu não vou subir, não. Hoje eu não quero banho de chuva, não, gente. Olha isso, eu anotei. Eu anotei umas 3 páginas. Mentalidade saudável. As áreas que não rompeu ainda na sua vida é porque a mentalidade ainda não foi transformada, não foi redimida. A sua carne nunca... Escuta isso. A sua carne nunca vai te mover a fazer algo para o seu espírito. A carne e o espírito estão sempre lutando. Você tem que trabalhar e você tem que controlar tão bem as suas emoções que você só vai ouvir o espírito. Eu tenho vivido tanto isso. Provérbios 4:23. Guarde o seu coração. A jornada não tem a ver com querer. Teu romper não está ligado ao teu desejo. Está ligado com o teu posicionamento. A gente pode usar a minha vida de exemplo. Qual foi meu posicionamento? Eu fui lá e me demiti. Isso é um posicionamento. Eu tinha outro trabalho? Não. Eu já venho aqui e digo pra vocês mais uma coisa. E mais um posicionamento. Eu decidi não fazer as calls. Eu decidi não estar mais ligada com nada da loja. Eu decidi viver pela minha fé. Crer que Deus está fazendo e está me trazendo algo muito maior e melhor. Eu não preciso aceitar pequenas coisas, pequenas migalhas para sobreviver, porque o que Deus tem para mim é um banquete. Então, no meu último dia ontem de trabalho, anteontem, né? Eu me posicionei mais uma vez. E eu sei que o meu romper está ligado com todos esses posicionamentos que eu tô tendo coragem de fazer. E de ir lá me posicionar e agir conforme a minha verdade, com o que eu acredito. Com o que o meu espírito diz pra eu fazer, não meu coração. Não meu coração cheio de emoção. Meu espírito. Sabe por quê? Eu pensei muito. Vocês acham que eu tive... Foi fácil? Nossa, e agora, né? Mas, se vocês voltarem aí um dia antes, o penúltimo dia que eu trabalhei na loja, tem um vídeo que eu tô lá fora chorando. E Deus me trouxe uma resposta. Ele me trouxe uma certeza de que o que ele tem pra mim é muito maior. E a partir dali, eu comecei a repensar sobre, será mesmo? Eu quero fazer essas calls? Eu quero isso? Ou eu quero meus dias livres pra fazer o que eu sou feliz? E o que eu vim fazer nessa terra? E quando a gente tá no propósito, gente, quando a gente tá vivendo o nosso propósito, não tem dor. A gente desfruta fazendo o que a gente vem fazer. E outra coisa, quando a gente tá no nosso propósito, propostas vão aparecer pra nos tirar dele. E aí a gente tem que ouvir o quê? Nosso espírito e não as nossas emoções. E sabe que quando a gente está com o coração guardado, nós temos muito mais sabedoria. Quando a gente está com o coração guardado, com o coração limpo, por isso que a gente tem que guardar o coração. Porque olha quanta coisa vem dele. Quantas decisões erradas a gente pode tomar na vida se a gente não tiver com ele guardado e com a mente limpa de ouvir somente o espírito e não a carne. Você pegou essa chave? Você pegou essa chave? É sério, muda a vida. Porque você tem que crer, você tem que acreditar, você tem que confiar. Que já deu tudo certo, Deus está fazendo. Sua mãe não falava para você quando você era menor que vontade passa? Ah, filha, para isso aí, vontade passa. Tô com vontade disso, mãe. Ai, tô com vontade. Vontade passa. Então, se a gente toma as nossas decisões através das nossas simples vontades, será que tá certo isso? E aí, ele pregou muito sobre pureza. Bem-aventurados os puros de coração. O avivamento é quando você se arrepende do que fez, do que era, e aí gera mudança. O arrependimento, a renovação da sua mente, é o que traz a pureza. Um coração alinhado governa as emoções. Meu pai sempre me falou, minha filha, quem te irrita te controla. Agora, um coração alinhado, que não deixa essas emoções controlar você, quem te irrita
Se você tá com o coração puro, se você controla suas emoções, quem vai te tirar do eixo? Quem te irrita te controla. Você tá dando o governo da sua vida pra outra pessoa? Domínio próprio, a arte de governar as circunstâncias. Domínio próprio, diante de uma situação difícil, diante de uma situação ótima, domínio próprio. Você não vai encontrar paz, você não vai encontrar felicidade em nada que não seja em Deus. Quando você tem essa paz de que Ele está fazendo, de que tá tudo certo, você se posicionou, você fez a sua parte, essa paz ninguém te tira. E é por isso, ontem eu falei para uma amiga minha, olha, hoje, o que eu vivo hoje, eu posso dormir em meio à tempestade. Porque eu sei, eu creio, eu confio que Deus está fazendo. E eu tô fazendo a minha parte. Emoções bem resolvidas governam a circunstância. Como que tá as suas emoções? Elas estão bem resolvidas? Deus está mais interessado como está seu interior do que pelo que está ao nosso redor. Quem se move por oportunidade está sempre refém. Tá? Eu não me movo mais por oportunidade, porque eu não sou refém delas. E aí sabe o que Deus me falou? Não é a geografia, Flávia. Como vai o teu interior? As promessas de Deus é o que me sustenta. Não é a geografia. Porque eu já falei isso também aqui ontem, que eu tava assistindo o vídeo de Chelston. E quando eu tava lá, eu falei sobre a questão financeira, como eu tava dentro de mim, as minhas questões. Então eu estava num paraíso e as minhas questões internas estavam comigo. Porque não importa onde você for, aquilo vai te acompanhar. Você tem que resolver interiormente, não é sobre a geografia. E aí quando você tá nesse momento que eu acredito que hoje eu vivo, você consegue escolher muito melhor. E vocês sabem que ultimamente eu tenho pensado, nossa, eu tenho vontades de ir pra Europa, eu tenho vontades. Mas como eu era feliz no Brasil, como eu era em paz, como eu vivia uma vida tranquila. Só que eu não tinha o que eu tinha hoje. Eu não tinha o que eu tinha hoje. Então, não é sobre o exterior. É sobre o interior. Só que eu jamais teria chegado nesse nível que eu tô hoje se eu não tivesse vindo passar tudo que eu passei. E hoje eu penso muito sobre isso. Sobre se eu tiver, gente, num lugarzinho perto da natureza, eu tô feliz. Porque o que eu tenho dentro de mim é o que me sustenta. E eu posso viajar, eu posso ir pra onde eu quiser, poder ter essa liberdade. Então eu tenho pensado muito sobre isso, que não é sobre o externo, é sobre o interno. Aonde eu for, eu levo o que eu tenho dentro de mim. Isso não vai mudar. Então eu não sei onde você está na sua vida hoje, que lugar você mora, mas você tem que resolver dentro de você. Não vai mudar se você mudar de país, de lugar. O que aconteceu na minha história, que Deus me trouxe aqui para me afastar da minha família, para me afastar de tudo, para eu largar tudo, para eu viver uma vida completamente diferente, ele poder tratar em mim para que eu me sustentasse somente nele. Mas às vezes você não precisa mudar de lugar, de país. Você pode começar onde você tá. E se você sentir de ir embora, você vai. Eu sinto é isso, mais do que nunca, eu cumpri minha missão aqui. Deus fez tudo que tinha que fazer dentro de mim. Agora vamos para a próxima. É isso. See you guys soon. Tô indo no café aqui embaixo com o meu computador. Vou escrever um pouco, pois é isso que eu sempre quis fazer e não fazia. Tá, então vou lá escrever um pouquinho. Olá! Fui no café, escrevi, fiz um monte de coisa. Tomei café, comi um cookie de chocolate, tá uma delícia. Aí voltei pra casa agora, vou fazer um franguinho que tem na geladeira, que ainda tem que fazer ele hoje, porque senão vai vencer. Tô com fome agora, né? E vou ligar pra minha mãe, que eu tô com saudade da minha família. Mãe, eles viajam, eles vão... Ai, gente! Terça-feira minha mãe vai estar com o Charlie. E nossa, meu primeiro final de semana é completamente livre! Gente, eu tô sentindo tanta coisa. Ai, só Deus. Mas escrevi mais coisas. Olha, novidades estão vindo aí, tá? Tô muito animada com essa nova fase. É isso que eu queria dizer pra vocês. Fiquem animadas comigo. Eu tô muito feliz. Ah! Olha, vai sair um Arenales, hein? Eu que fiz o Arenales com a ajuda da minha mãe. A receita da minha mãe. E uma Vage. Vai ser esse o meu almoço de hoje, 555.
5 horas da tarde. Vai rolar um Arenales, né, mamãe? Vou assistir alguma coisinha. The big suburban house with more toilets than people. I guess you could say I was living the American dream.